Hoje a gente vai testar o top speed aí da Bros 160, beleza? Se você é novo no canal, deixa um like aí. É um modelo 2021, beleza? É a mais top, a mais completa da Bros. Então, eu vou fazer umas ressalvas aí no canal aí. Vocês que são novos aí, vocês estão assistindo aí. Entendeu? Não deixa de largar aquele like aí não, valeu? A gente tá indo lá em Nova Iguaçu agora, tô indo lá pegar a motoca lá na revisão. Aí, assim que eu chegar em Nova Iguaçu com essa motinha aqui, eu vou fazer um videozinho pra vocês lá, aí vocês vão ver direitinho lá como eu vou falar o que mudou, não mudou na moto, se mudou alguma coisa. Essa moto aqui, como vocês já devem acompanhar o canal aí, vocês sabem que eu tive uma 2017. Essa aqui é modelo 2021. Ela tá com 700 km rodado. O motor tá cabaço ainda. Então a gente tá indo lá e já vamos aproveitar e ver o top speed dela já. Ver se mudou alguma coisa pra outra Bros 2017. Ó, um camarada aí caiu. Sofreu um acidente agora aí. Motinho agora. Então é isso aí. Aí pessoal, vamos bater o top speed dessa moto agora, hein? Será que ela vai botar 120 com garupa? Vamos lá, hein? Pesado pra caraca. Tá muito
pesado o trânsito hoje. Então, não dá pra fazer muita gracinha hoje. Bem pesadinho o trânsito. Tá aparecendo até sexta-feira hoje, quarta-feira. E é uma quarta-feira, tá, pessoal? Então, hoje tá com cara de sexta pelo trânsito, né? Então, assim, tá um trânsito assim, um pouco pesado. Eu acho que não tá engarrafado, ó.